Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem. Dando início aqui, agora é 2 horas da madrugada, gente. E agora a gente tá saindo pra onde? Eu tinha avisado a vocês, né, no último vídeo. E agora tá eu e Miriam aqui, ó. Miriam já tá ali, ó. Tava ansiosa, né, Miriam? Eu vou contar pra vocês. Conta. Ela pra onde? Hoje, gente, então não é domingo. Eu vou viajar. Olha como ela tá linda, gente. Olha a coisa mais linda. Fashion. Quem te deu esse vestidinho? Foi Betina, minha. Não, quem te deu esse vestidinho? Adriana. Foi, manda um beijo pra ela. Eita. É isso, gente. Agora a gente tá saindo pra ir pra Caruaru. Vai ser o concurso do Matheus, né? Vou virar a câmera pra ficar melhor. Vai ser o concurso do Matheus, né? Pra o Banco do Nordeste. Então, assim, já até ele tá se arrumando lá no quarto. E meu cunhado que vai levar a gente, né? Como ele ia de Sprint, né? Tipo van, pra quem conhece. A Mo decidiu ir toda a família junto, né? Pelo menos a gente andava, passeava também. E o Matheus não ia sozinho, né? Pelo menos apoio da família tem, né? A gente vai fazer um concurso, então vai toda a família. Mas ele tá bem, já até... eu vou até conversar com ele ali um pouquinho, né? Vocês vão acompanhar cada passo da nossa viagem, onde a gente parar, onde a gente for fazer alguma coisa, eu vou estar mostrando pra vocês. O Miguel tá lá. Miguel, Marco, Matheus, Miriam, eu, Mo, minha cunhada vai, Alice vai, e meu cunhado que vai levar a gente. Fala. Ela quer falar, gente. Quem não sabe como é o nome da minha amiga, o nome dela é... Não, não, amiga, é prima, tá pequena. Uhum. É uma amiga. Ela é... O nome dela é Alice. Isso, ela vai também, né, mãe? Ela é... Bagunceira. Bagunceira, mas tu, né? Ajuda o bagunceirinho. Então é isso, gente. Vocês vão acompanhar tudo, tá bom? Eu vou gravar os meninos um pouquinho. Meu cunhado tá vindo agora. É 2 horas. É 4 horas daqui pra lá. Então a prova é 8 horas. Então tem que estar 1 hora antes. Então vai que... A gente tem que ir com o tempo, né? Vai que Deus o livre, acontece alguma coisa. O carro quebra, então tem trânsito. Trânsito, né? Então a gente tem que ir cedo pra não perder o horário dos portões fechar pra ele fazer a prova. Então acompanha aí, acompanha a gente. Bora mais nós pra Caruaru agora. De Flores pra Caruaru. Gente, olha só, chegamos aqui. Os meninos estão ali, o carro tá saindo agora. Vou botar lá dentro, Miriam ali. Eu vou atrás. Miriam, para aqui, Miriam, pessoal. Gente, Alice. Olha, gente, tá? Olha o carro no teatro. É. Eu vou lá. É. Matheus aqui, com sono ainda, né, Matheus? Mais aí, ou menos. Animado? Uhum. Seja que Deus quiser, né? Se ele não quiser também, não for dessa vez, não tem problema. Vai vir vários outros concursos por aí, né? Se Deus quiser. Se Deus quiser. Miguel, tá animado, Miguel? O Miguel falou que tá esperando parar na padaria. Meu Deus do céu, nem saindo de casa ainda. Marcão. O Mo tá ali. Tá lá do outro lado. E é isso, gente. Acompanha nós. Bora sim, bora. Eu vou ali atrás. Vamos embora, vamos que vamos. Thank you.
Gente, olha só, paramos aqui, é 5 e pouquinho da manhã. Ele vai tomar café, todo mundo. E eu cuscuz, né? Eu gosto de comer coisa salgada de manhã. Do lugar, não era lá embaixo, era nessa outra faculdade aqui, ó. Nós tinha parado no 2, é no 1. Aí ele vai entrar 8 horas, é 6h40 agora, né? Chegou bem adiantado. Mas gosta. Olha, vai estar na mão, olha lá. Tá de agora a gente tá aqui esperando. Vai ser 8 horas na prova aí. É 6 e pouco, né? 7 horas. É umas 7 horas. 7 horas. 7 e 2, né? E nós estamos aqui. É o Matheus aqui. E aí, Matheus? Qual a expectativa? É boa, né? Tentar. Se não der certo, é isso. Tentar na próxima. Isso mesmo. Tentar um próximo, né? Não entrar na isso. Próxima, não. É, sim. E vários concursos, é o primeiro de muitos, né? Se Deus quiser. Se passar nesse, ainda se quiser se aprimorar, ainda tem mais pra frente pra fazer. E é isso, mas foi, tá sendo bom, né, também a viagem. Tá, ótimo. E o Matheus foi dormir cedo ontem, não foi, Matheus? Foi, mas eu nem dormi tanto. Não dormiu? Não. Então tava deitado? Só. O óculos chegou, o gente. Óculos chegou, quer muito obrigada, Adriana. Olha lá como é lindo. Ficou lindo? Ó, tem um detalhe vermelho aqui, ó. Gostei. O Miguel. Lá. As meninas aqui que não param. 1 minuto, minha apanhada. É, a câmera. São hiperativas. Câmera. As meninas aqui que não param. 1 segundo sequer na vida. Você quer brincar? Vou trocar você no carro. Não é assim. Vale sim. A gente é seu primo. E é isso, vamos aguardar o Matheus entrar lá pra... Olha os prédios, que maravilhoso! Nós não estamos em Caruaru ainda. Nós já estamos em Caruaru, mãe. Já estamos. Chegou já. Gente, olha só, a gente tá aqui aguardando, né, o Matheus entrar, vai abrir 8 horas, é 7h52. E olha o tanto de gente pra entrar, pra fazer o concurso, gente. Bem concorrido, viu? Bem concorrido mesmo. Tem duas filas. Oito horas da portão. E olha o tanto de gente. O Matheus tá ali, ó, aguardando também. Olha só, gente, o Matheus vai entrar agora pra fazer a prova. Vai ficar aqui que as meninas estão aqui. E é bastante trânsito aqui nessa pista.
Aí vou estar lá com ele. Agora aguardando, já se passou 3 horas de prova e tá saindo bastante gente. Estamos aguardando o Matheus ainda, né? 3 horas de prova, minha gente. 3 horas é muita coisa, né, amor? Muito, é bastante. Demora, mas é assim mesmo, né? Demora, né? Estamos aguardando, é assim mesmo. Estamos aguardando o Matheus pra gente almoçar, né? Porque eu tô morrendo de fome, eu tô azul. É. Mas você não vai sair ali agora não. Vou morar um pouquinho. E tá onde, mamô? Você falou o lugar aqui? Falei. Que lugar? Caruaru. É? Caruaru. Falei desde casa, né, menino? É. Movimentada essa cidade. Isso vai lá, ó. Ele tá aí? Ele é assim, ó. Que vem com o van. Que vem de van. Assim, ó. Aqui tá o Matheus. E a gente tá aqui, já dormimos no carro, não foi, amor? Rapaz, não virou a noite, não virou. Um pouquinho enquanto ele tava lá, né? Mas aí tomou muito sono, que deve dormir ontem, né? Nós saímos de madrugada. 2 horas, né? Então, até 2 horas, nós nem tinha dormido ainda. Então, tava com muito sono, ainda dormindo. Foi, foi na peru, foi. Dormiu 2 horas. Ela capotou Espertinho. Mesmo. Aí, esperta, irmão. E a expectativa, amor? Será se o Matheus passa, não passa? Ah, não sei. Eu vou deixar o... Bom, deixar o pessoal na expectativa, né? Vamos na expectativa que nem nós está, né? É que nem eu falei para ele, né? Mesmo que ele não passe, né? Tá adquirindo experiência, né? Que é o primeiro concurso dele, né? Vai ter vários concursos aí, então se não passar em um, faz outro e vai arriscando. E eu acho que o grau de dificuldade aqui é muito grande, porque eu tô conversando com um rapaz aqui e até com o próprio Matheus, né? Falam que é 400 mil vagas, menino. 400 vagas, né? É 400 vagas. Para 400 mil pessoas. Isso mesmo, 400 vagas para 400 mil pessoas. Cara, então a chance aí... O cara tem que ser bom, viu? Na normalidade já é difícil. Mas ele estudou bastante, viu? 3 meses estudando. E ele é inteligente. Ele é como muito, é bastante assunto específico, para banco, essas coisas, ele estudou. Então vamos ver. Tem grande chance. E tá demorando, né? Que a gente falou, faça com calma e tal, né? Se ele estivesse fazendo apressado, tinha sido o primeiro a sair. Ia sair muita gente, ó. Verdade. Ele tá lá ainda. É. Tá lá. Aí lá! Vou enganar o povo. Parece com ele lá. Foi dedão. Caraca, velho, né? Então. Miriam tá ali, meu Deus. Hoje as meninas bagunçaram, menino. Sai do pessoal lá e mais do Matheus. Lá de rico, tá com mais ele agora. Sobreviver. Gente,
Nada, não vou pensar ali, né? Vou sair com o pessoal, não vira mais nada. Vou lá, gente ali, gente, tá com 11h59, na verdade, né? Acho que tem outra turma, parece. Tem outra turma aí, ó. Sai bastante gente. Nada de madeira, meio dia. Saiu. Peguei a imagem. Tá vindo lá. Tá com a imagem, peguei certo aqui. A câmera vira o nosso olho aqui, ó. Ó, tá longe, pessoal. Ó, tá vendo? Olha lá. Tá vendo? Tá longe, ó. Aí, ó. Chama. Peguei, né? Mostrando pra vocês aí. Olha a saída ali, ó. E aí? Tá boa a prova. Tá boa? Tava difícil. Hã? Tava difícil? Mas a expectativa? Difícil? É. Tirando a média, eu acho. É, tá bom. Mas você gostou? Foi bom? Como é que foi? Foi ótimo, foi perfeito. Tá sendo pesquisado já. Muitos eu não vi. E português é fácil. Sentiu todas? Não, matemática eu chutei tudo. O específico? Hã? E o específico? Assim, o bancário? Tá bom. Tá, vai ter um assunto lá. Agora. Vamos aguardar a nota, né? E agora vamos almoçar, tá com fome, né? Tô com fome. Morrendo de fome, falei, ele deve estar morrendo de fome. A sala é um frio, eu estava aqui no final agora. Tremendo. É. Vamos lá, senhora. Fala. Boa, agora é a hora do rango. Bom, a comida é bom. Bastante cara, opção. Um banquete muito bonito, viu? Gostou mais daqui? Meu e de Miriam. Vou chegar. Miriam, vem, mãe.
Tá bom já. Tá bom. Eu gosto de estudar aqui. Viu dali? Vou dar até um zoom. Lília! Para, tá vendo? Tá do lado, ela tá do lado. Vamos sentar aqui, ó. Não. Olha, Lia, foi. Gente, olha só, né? Aproveitou pra passar aqui na loja. Como eu gosto de boné, né? Eu gostei desse, mas eu falo que eu comi mais com esse, eu gostei desse. Aí eu fui levei o idoso, né? Porque é bem feminino, ó, bem mulher mesmo. E eu amo boné, né? Meu cabelo às vezes tá bagunçado, eu amo boné. Também eu gosto. E Miriam já tá fazendo a farra aqui, mas a Alice, olha, mostra aqui, ó. Cadê o teu, Alice? Ai, aqui, com a mãe. Ah. Vê, ninguém trouxe cartão aí, não? Mãe, abre, abre. Segura aqui. Pega lá, então. Guarda. Ô, mãe, não, mãe, no carro, mãe. Mas tem um brinquedinho, né? Abre! Meu Deus! Abre! Tá, vai abrir. Segura aqui. Miriam, amiga, você pode abrir? Cadê você? Alice. Chega, Alice, pelo vamos abrir. Gente, olha só nós, embonezada, de boné, e vamos pra casa agora, minha gente, ó, a gente almoçou aqui no restaurante, né, e agora tá indo pra casa, bucho cheio, comida muito boa, né, maravilhosa, e é isso, uma quintura, quintura, minha gente, eu vou virar a câmera aqui pra vocês. Gente, olha só, pertinho de Flores, chegando pertinho de Flores, pneu, ó, olha, olha a situação, estourou o pneu, a marca, ó, meu amor, chegou com a marca aqui, o Júlio freou, que vinha correndo, né? É. Vinha correndo, né? Aí, a gente tá aqui agora. Miriam tá dormindo no carro e passou um carro aqui, deu uma carona. O Júlio foi em Flores pegar um pneu pra trocar, não foi, amor? Foi. Agora um susto, não foi? Eu pensei que nós ia morrer, meu Deus. Tu é mole, viu? Amor do céu, deu um estouro, não foi? Foi. Estourou o pneu, hein? Deu um estouro, mas... gente. Olha só. E o carro em alta velocidade, aí foi freando e... Falei, pronto, se não frear, vai ter que entrar no mato pra frear no mato agora. Meu Deus, amor do céu. Amor do céu. É, mulher tem muito medo, né? A gente é mais tranquilo. Morro de medo, olha isso. É perigoso mesmo, viu? É perigoso. É. Ó. E o pneu novinho, né? Eu vi morrer o pneu novinho. Entendeu? Pneu novinho, foi? É. Por que será que estourou? Algum prego, né? É. Alguma coisa assim. Aí o Júlio foi lá pegar o pneu pra trocar, né, e ir embora. Nossa, ele parou bem aqui. Tá nós. Aí nós fomos pra casa. Mas aguardar agora os meninos estão tudo ali dentro. Nossa. Vamos aguardar pra não chegar em Flores. Mas graças a Deus que vão chegar todo mundo bem, né, amor? Tudo bem, graças a Deus, né? Isso. Tudo bem, a gente fica meio dormindo no carro. Aí o cabo fica uma coisa meio assim. Assustado, né? Desnorteado. É. Sabe nem falar, né? É.
guarda pra trocar agora. Gente, olha só, essa hora da noite. Poxa. Não tá mais. Gente, olha só, essa hora da noite. Nós estamos aqui ainda. É, trocamos um pneu, né, amor? O Júlio foi na rua, pegou uma carona, trocou o pneu. Mas o que que aconteceu? Quando o Kátia foi no outro carro, subiu na frente, aí quando começou ali, como foi, amor? É, aí eu acho que travou o diferencial da Sprint. Ela trava, o carro não vai. Mas não vai de jeito nenhum, né? Só que aí o que acontece? É, Kátia queria ir atrás. Né? Acompanha nós. Aí ele falou, não vá na frente. Aí se a gente soubesse, tinha que colocar todo mundo. Mas Kátia que nem eu, meio assim, meio não observa muitas coisas, né? Aí Kátia foi embora. E nós não saímos do lugar. E o carro não andou. E aí nós até das 4 horas. Aí o Júlio pegou outra carona de novo pra ir lá, pegar outro carro pra vir. Buscar os meninos. Trazer um mecânico. Né? E aí vai ligar pro mecânico pra ver se destrava. E ó, já é a noite já, meu gente. É, pra ver se destrava. Nós estamos aqui aguardando. A plena não tá mais. Gente, olha só, essa hora da noite. Nós estamos aqui ainda. É, trocamos um pneu, né, amor? O Júlio foi na rua, pegou uma carona, trocou o pneu. Mas o que que aconteceu? Quando o Kátia foi no outro carro, subiu na frente, aí quando começou ali, como foi, amor? É, aí eu acho que travou o diferencial da Sprint. Ela trava, o carro não vai. Mas não vai de jeito nenhum, né? Só que aí o que acontece? É, Kátia queria ir atrás. Né? Acompanha nós. Aí ele falou, não vá na frente. Aí se a gente soubesse, tinha que colocar todo mundo. Mas Kátia que nem eu, meio assim, meio não observa muitas coisas, né? Aí Kátia foi embora. E nós não saímos do lugar. E o carro não andou. E aí nós até das 4 horas. Aí o Júlio pegou outra carona de novo pra ir lá, pegar outro carro pra vir. Pra vir buscar os meninos. Trazer um mecânico. Né? E aí vai ligar pro mecânico pra ver se destrava. E ó, já é a noite já, meu gente. É, pra ver se destrava. Nós estamos aqui agora. A plena. Oi, gente, dia seguinte. Olha como é que eu tô aqui tomando um cafezinho. A gente acabou de acordar. Chegamos ontem, né? Deu tudo certo. Na verdade, tinha os parafusos que colocam no pneu. Foi trocado o pneu, né? Quando a gente foi andando, aí começou a engrenar. Não sei se é assim que fala, não andava de jeito nenhum, né? Aí forçou o carro, a gente tentando ir, mas não deu certo. Aí o mecânico foi, teve que buscar o mecânico pra ele ver o que era. Os parafusos do pneu tinham quebrado dentro da roda, porque estava fazendo barulho. Olha, um perigo mesmo. Mas no final deu tudo certo, a gente chegou todo mundo em paz. Fomos chegar, acho que eram as 9 horas da noite ou mais, né? E aí depois a gente chegou, lanchou e apagou. Todo mundo apagou, né? Cansado. Que viagem cansa muito, né? Mas hoje é o dia seguinte. Estamos aqui. Minha cunhada tá aqui também. Tá ouvindo o barulhinho da panela, minha gente? E no próximo vídeo, aguarde aí que vai ter vídeo essa semana. No próximo vídeo vai ter uma coisa aí bem interessante. Que eu vou fazer um desafio para os meninos, tá bom, minha gente? Então, aguarde, não perca. Que Deus abençoe cada um de vocês. Agora, aguardar o resultado da prova do Matheus, eu vou estar vindo aqui falar para vocês, tá bom? Que Deus abençoe cada um e até o próximo vídeo.